E aí, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui da Lex Imports, trazendo mais um vídeo aqui no canal pra vocês de um unboxing, pessoal. E hoje eu vou estar mostrando pra vocês alguns dos produtos de reposição de estoque, algumas novidades que foram compradas na promoção de compra em grupo, tá? Produtos aqui que eu não vou estar deixando pra vocês especulado, data de postagem, data de recebimento, valores pagos, pra poder deixar esse vídeo bem rápido mesmo, sem enrolação, sem promoção, produtos sempre comprados aí com preços bem acessíveis que vale a pena comprar pra trabalhar aqui na minha região, beleza? Então, sem enrolação, vamos pro primeiro pacote aí. Então, primeiro pacotinho aí, pessoal, ó, nenhum deles foram taxados, tá? Todos os produtos que eu vou estar mostrando aqui pra vocês foram comprados na plataforma do AliExpress, nenhum foi comprado na Shopee, tá? Os que eu tenho aqui são todos da AliExpress e nenhum foi taxado. E aí vocês vão tirar a conclusão de vocês se tá valendo a pena ainda importar, se não tá valendo importar, qual que é a quantidade mesmo que estão taxando, não estão taxando. Então vamos aqui, primeiro produto, pessoal, ó. Primeiro produto já é novidade aí, ó. Pra vocês verem que eu não sei o que tem em cada pacote, tá? Esse aqui foi comprado na compra em grupo. Vamos abrir aqui então pra gente dar uma olhadinha. Ó, esse aqui é um modelo rosa, tá, pessoal? Esse aqui, se eu não me engano, não é novidade. É, ele já existe já no mercado, já tudo mais e tal. Só que esse aqui é um modelo que eu trouxe para ter como opção aqui para ver se vai ter mercado para esse estilo de smartwatch, tá? Vamos abrir aqui, que eles já sabem que esse SKY aqui já sabe que ele é a versão, né, que é redonda. Vamos abrir aqui, ó. Esse aqui é diferente, não é aquela tampa que abre aqui, tá? Aqui, ó, engavetado aqui dentro. E esse aqui é o modelo que ele é redondo. Vamos ver aqui, ó. Estrutura dele aqui, ó, bem bacana. Bem leve, galera. Muito leve mesmo comparado ao P8 Plus e tudo mais, achei ele bem leve. Muito leve mesmo, ó. Agora tem que ver se a bateria dele também é bacana. Aqui, a estrutura dele aqui ao redor aqui, ela parece em plástico, não parece ser metal. Parece ser bem plástico mesmo. Digam aí se vocês já pegaram esse produto, se é plástico ou não, mas aqui pra mim dá a entender que é plástico mesmo. Vamos ver aqui se veio com alguma bateria. Ó, já ligou, tá com bateria, tá? Bacana, é um modelo diferente que eu não havia trazido ainda, esse modelo redondo. É a primeira versão que eu trago, o primeiro modelo que eu tô trazendo. Vem com bastante bateria, até quase que 50% da bateria ali, ó. Tá? Eu vou estar fazendo os testes. Ele vem apenas com esse botão lateral aqui, esse botão redondo de trava e destrava. Não acho, não é funcional, tá? Não é funcional aqui, o botão é só para trava e destrava mesmo. Ele não tem outras funções. Aqui, ó. Tá? Ele tem várias opções aqui, eu vou estar então fazendo os testes, vendo se o produto é bom mesmo, se é de qualidade. Vou botar aqui a venda, não vou cobrar muito caro porque peguei um preço bem barato mesmo. Ó, aí funcionando aqui a parte de baixo. É isso aí, sem enrolação. Digam aí, pessoal, deixem nos comentários se você já conhece o produto, se é um produto que vale a pena, se já está defasado, se não vende tão bem. Ó, o vendedor mandou uma película aqui bacana, bem legal mesmo, tá? Agrega na venda. Dentro da caixinha aqui vem um manual, tá? Com o aplicativo para poder estar baixando aqui, ó, o QR Code do aplicativo, e vem aqui os dados e informações do produto, beleza? Então, sem enrolação, aí já falei demais desse produto. Se vocês quiserem um vídeo mais detalhado, só deixar no comentário que eu trago um vídeo mais detalhado. Deixar ele aqui de lado, então, vamos pegar o outro pacote, ó. Outro pacote, mesmo tamanho, também não sei o que é, tá? Mas não é o mesmo modelo, porque eu sei que esse ali eu só peguei uma unidade. E sim, eu deveria ter pego também na cor preta, acabei bobeando aí, porque teve cliente pedindo versão redonda na cor preta. E aí, ó, um P8 Max, isso mesmo, P8 Max aí, ó, também muito top. Vamos abrir aqui para ver se ele é realmente aqui, ele é um modelo dourado, tá? Vamos ver aqui, ó, esse aqui não é redondo, até onde eu sei não é redondo, só se eu estiver confundindo aqui as informações, mas até onde eu sei esse aqui não é um modelo com quadro redondo. Vamos abrir aqui bem rapidão. Ó, também, mesma versão daquele outro ali, não é aquela caixinha que abre por cima, como o famoso P8 Plus, tá? Ele aqui, ó, já é um pouco mais pesado, já vê que ele é um pouquinho mais pesado. A lateral dele aqui parece sim metal, ela é gelada, diferente do outro, tá? Ó, ele tem aqui um quadro mais largo, tá? Até porque, querendo ou não, ele funciona também para receber ligação e fazer chamada, tá? Então, assim, ele acaba sendo um pouquinho mais largo. Bem bonito que o quadro dele é dourado, mas a pulseira é em rosa, tá, pessoal? Olha aqui, ó, a pulseira dele aqui, aí talvez você não veja, vou botar aqui um pouquinho mais longe, ó, a pulseira é rosa, é uma pulseira bem agradável até, não é uma pulseira ruim, tá? Bem agradável mesmo, bem maleável, e aqui tá o nosso aparelho, ó, tá quase completa a bateria aí, ó, tá? Funcionalidade top, vamos ver aqui se a coroa funciona, responde, acho que aqui a coroa também não funciona, pessoal, só pra mim trava e destrava, tá? Então tá aí, outro modelo top, gostei bastante, tá? Essa combinação aqui do rosa com essa parte aqui,
Deixa eu até ver aqui perto. É, mas é que é realmente dourado, tá? Deixar de lado então. Vamos pro próximo pacote sem enrolação. Aqui também cabinho de carregamento e também um manual aqui do aparelho, tá, pessoal? Jogar aqui de lado e vamos pro outro. Aqui, esse aqui, se eu não me engano, pessoal, é uma T9, tá? Que eu trouxe. Um estilo diferente que eu ainda não havia trazido, mas o pessoal da importação já conhece bastante, tá? É só uma versão diferente, é a mesma T9 conhecida já, só uma versão diferente. Então abrindo aqui no pacote não tem mais nada. Tá aí, ó, T9, caixinha bem estruturada, bem bacana, apesar de ter vindo um pacote bem fraquinho. Também passou sem taxa, de boa. Demorou um pouquinho mais para ser liberado lá pela Receita Federal, mas veio de boa, sem taxa aí também, ó. Tá aí, maquininha T9, bem oleosa aqui já. Tá? Ela não vem aqui, pelo menos não vem o óleo, vem aqui os pentes e tudo mais. Escovinha para limpeza, cabinho de carregamento. E essa aqui é aquela preta, né, pessoal? Olha só que bonitona aquela aí, ó. Muito bonita. Trava aqui do lado. Tá ligada, tá funcionando aí, ó. Top demais, tá? Linda. Essa aqui você já conhece, sem enrolação, sem bromação. Bora pro próximo pacote aí. Vamos lá, então, pessoal. Outro pacote aqui para vocês também, ó. Sem informação, sem botar aqui. Só a... agilizar aqui as informações. Não sei nem qual que é o produto que tem aqui, tá, pessoal? Não tenho certeza. Vamos ver aqui o que é isso aqui. Esse aqui é um pacote com bastante unidade, tá? E nós vamos ver aqui se tá de boa trazer esse tipo de produto nessa quantidade que eu trouxe aqui. Vamos lá. Então aqui, ó. Olha aí. Abri aqui. Não sei se vocês já conseguiram identificar aí do outro lado. Só que você quer o produto? Eu já consegui identificar aqui. Nós vamos ver ali, ó. São 10... fone de ouvido LP40, pessoal, isso mesmo, 10 unidades aí, ó. Aqui eu tenho 5 rosa, 5 modelos preto, sim, vieram, passaram de boa, sem taxa, aí, ó, trouxe 10 LP40, vou estar testando todos eles aí, pra vocês verem aí, tá de boa, passou tranquilo, pessoal. Eu achei que fosse ser taxado pelo número de quantidade, tá, que veio no pacote, mas não foi, tá, até porque ele é um, apesar de ter 10 unidades aqui, não é tão pesado, tá. Então aí os fonezinhos de ouvido, vou estar testando todos eles. Eu tenho 5 preto e 5 brancos aqui para revenda. Um produtinho muito bom de trabalhar, que eu tenho trabalhado bastante e vendido bem aqui na minha região. Produtinho que não tem dado dor de cabeça, tá? Então é isso aí, pessoal. Vamos pro próximo pacote sem enrolação. Próximo pacote já está aqui na mesa. Vamos abrir o próximo pacote também. Então, sem detalhes, sem mais informações. Se vocês quiserem saber qual que é o preço que eu estou pagando, como é que estou fazendo para trazer esse produto, quando é que eu trago... participem do grupo aí que eu vou estar deixando na descrição. A galera divide as informações. Quando eu vou comprar alguma coisa, normalmente, que eu vejo que tá num preço bacana, eu solto lá os links também, tá? Dos produtos que eu tô comprando, os produtos que eu tô arriscando. Divido com o pessoal o que eu tô trazendo, tá? E é isso aí. Esse aqui, pessoal, não é novidade. É um produto já conhecido pelo pessoal da importação. Eu é que demorei mais tempo pra trazer, porque eu tava me dando muito bem com outra versão desse modelo, né? E tava me atendendo bem. Vocês podem ver aí, ó. São 3... e aqui eu tenho mais 2, mais 2 aqui, olha só. Tem então 2, 4, 5, 6, 7. 7 unidades do X8 Max, isso mesmo. Se eu não me engano aqui, a pedido do vendedor que eu fiz, foi apenas para receber modelos rosa e preto, não pedi nenhuma cor diferente. Eu vou estar verificando aqui, vamos pegar um aqui para nós vermos aqui como é que tá esse modelo. Parece que já tem uma versão atualizada do X8 Max, que tá bem melhor, tá? Eu não sei se seria esse modelo aqui que tá atualizado. Vamos ver se ele vai ligar aqui ou não. Esse aqui é o modelo rosa, como vocês já podem ver, ó, tá? Eu não demorei para trazer porque eu tava muito receoso, que eu sei que o X8 Max ele é um pouquinho mais chato para botar pulseira, tá? Mas tá aí, com a pulseira rosa, esse aqui tá sem bateria. Demorou bastante, esse produto demorou, já faz tempo que eu havia pedido, mas demorou bastante para vir, tá? O vendedor demorou bastante para postar esse produto, até porque eu pedi ali naquele período que eles iam entrar em recesso, tomar lá em férias, né? E também, deixa eu ver se é aqui em cima, será que é aqui em cima? Eu vou ter que botar todos eles para carregar para ver se estão todos ok, tá, pessoal? Procedimento normal, a gente tem que testar todos eles para ver se realmente vieram ok. Mas tá aí reposição de estoque, produtinhos aí, novidades que foram comprados, como ali os Come, os relógios smartwatch que foram comprados na promoção de compra em grupo, tá? E esses modelos aqui, esse aqui é um modelo preto, não tá ligando também, tá sem bateria, acho que passou muito tempo mesmo, demorou bastante, pessoal, para chegar, tá? Vou fazer o teste. A galera que tá pedindo bastante, já pedi também mais X8+, que aqui tem saído bem, o pessoal tem curtido bastante. E eu pedi mais unidade de X8+, aí para ter no estoque, e trouxe X8 Max aí para ter uma opção
mais renovada, mas parece que o X8 Max também já foi atualizado, tem aí um modelo mais qualificado. Não sei se vai ser esse aqui, vou fazer os testes, vou botar para carregar para ver se é esse aqui mesmo. Esse aqui estou sem bateria. E mais novidades eu trago aí para vocês. Se vocês quiserem mais vídeo no detalhe de qualquer produto aí, deixa na descrição, comentem aí que eu trago o vídeo mais no detalhe. Então são aí, ó, todos os produtos que eu trouxe, pessoal, reposição de estoque. Isso aí, videozão rápido aí no VAP para vocês. Valeu, fui!